som da Jacutinga, ave que deu nome a este belo município do Alto Uruguai gaúcho, de muita tranquilidade e belezas, que fizeram com que essa ave conhecida no sul do país chamasse este local de lar. Assim como dezenas de famílias, gente que viu e segue vendo o crescimento e desenvolvimento deste município. Destaque no campo, indústria, comércio, saúde, educação, segurança, serviço social e administração. Projetos que juntos constroem um futuro melhor para todos. Jacutinga vive um momento especial. Estamos com a cidade passando por uma remodelação do ponto de vista viário, no sentido de deixar a cidade mais bonita, mantendo a pintura dos passeios, dos canteiros, plantando flores, remodelando algumas vias para que a cidade tenha um aspecto mais bonito, que a cidade de fato seja um bom lugar para viver, como a gente sempre trabalhou nisso. E para isso nós temos que ter uma cidade bonita, temos um povo acolhedor, temos um povo muito trabalhador, um povo que acredita na sua terra, que investe, que ajuda a promover eventos, que gosta da cidade que vive. O projeto de pavimentação cidadã é uma parceria entre o poder público e moradores, que está levando acesso asfáltico e também pavimentação de pedras de basalto a mais ruas do município. As estradas do interior também são periodicamente restauradas pelo poder público, com o patrulhamento e o cascalhamento das vias, assim como a construção de ponte e pontilhões, além de uma melhor sinalização. Iniciativas que auxiliam no transporte das comunidades até a cidade, da produção agrícola e na preservação da frota de máquinas e veículos do município, principalmente as utilizadas nos serviços de transporte da saúde e educação, dando mais segurança a todos. O crescimento do município de Jacutinga também está ligado ao investimento e apoio público em diversos setores, como por exemplo no primário, que está recebendo a internet, além de incentivos para a criação de ovinos, frangos, gado de leite e agroindústrias, em que os alimentos produzidos, além de serem distribuídos no comércio local, também são servidos na merenda escolar da rede de ensino municipal e estadual e distribuídos junto a instituições como o Lar dos Idosos e também para famílias carentes do município. Que é uma forma também de incentivar o setor primário. Estamos buscando incentivar a questão de criação de peixes, construindo novos açudes, também buscamos incentivar a questão da horticultura, fruticultura, todas as possibilidades reais de ampliação de renda do setor primário. Jacutinga é uma cidade que incentiva também o setor industrial e a vinda de novas empresas, gerando assim mais emprego e oportunidade, além de valorizar o comércio local, fiscalizando atividades irregulares e realizando programas de incentivo à nota fiscal. Jacutinga também está mais segura, graças ao projeto Jacutinga de Olho, que implantou câmeras de vídeo monitoramento em vários pontos do município, além do projeto de georreferenciamento das propriedades rurais, facilitando o trabalho das forças policiais, que também receberam mais efetivos, novas armas e viaturas. A saúde também é foco para o desenvolvimento de Jacutinga. Veículos novos fazem o transporte de pacientes até grandes centros de saúde. O município também fornece apoio a consultas e exames especializados. A ampliação do horário de atendimento da UBS, que agora não fecha mais ao meio-dia, e conta com uma equipe treinada para garantir um atendimento de qualidade, seja na rede básica de saúde e também o atendimento à família. Na área social, o município investe na atenção da pessoa idosa e disponibiliza cursos de qualificação profissional para aumentar as chances de quem busca uma chance no mercado de trabalho. A educação também tem o seu foco.
A valorização de profissionais e a contratação de novos professores fazem com que Jacutinga tenha escolas de referência, com projetos fiscais, ambientais, de esporte, dança, idiomas. Tudo feito com o apoio da comunidade. A cada dia, o município também vem se tornando uma atração a mais para os turistas, seja para aqueles que desejam conhecer o Museu do Imigrante, que guarda a história da colonização da nossa região, além de participar de eventos gastronômicos, ou até mesmo visitar a Praça Central, com o seu belo chafariz e a Biblioteca Livre, aberta a todos. O novo Parque da Usina também é um ponto de visitação para os turistas. Para o lazer da comunidade, novas praças estão sendo construídas, com o apoio de academias de ginástica, assim como a conclusão de ginásios esportivos no município, que abrigarão vários campeonatos municipais de esporte. Tantos projetos só podem ser realizados com uma equipe administrativa dedicada e qualificada, além da criação de sistemas que auxiliam a agilidade dos processos e a valorização e reposição salarial justa para os funcionários públicos, feito com a máxima transparência. O desenvolvimento do município de Jacutinga será apresentado na Expo Jacutinga e a 10ª Expo Sija, uma feira com mais de 200 expositores e com uma expectativa superior a mais de 30 mil pessoas, principalmente durante os shows, que nesta edição tem entrada gratuita. A expectativa é muito boa, tá? Já estamos na 10ª edição da Expo, né? A Expo Sija, Expo Jacutinga 2020. Estamos trabalhando aí há um bom tempo para conseguir buscar aí os parceiros, os expositores, né? E a gente tem uma expectativa muito boa e acredita que a feira vai ser bem interessante aí e a contento de todos os visitantes e expositores. A Expo Jacutinga também trará grandes novidades, como a retomada de alternativas para o desenvolvimento. A feira, que inicia no dia 6 de março e se encerra no dia 8 de março, ela apresenta a exposição da indústria, do comércio, dos serviços, do agronegócio, tem um espaço especial para agricultura familiar, para o artesanato, feira do livro, tem a visitação ao Museu do Imigrante, tem a possibilidade de conhecer o Ecoparque da Usina, dinamizando um pouco e mostrando um pouco do turismo do nosso município. Mas ela tem também aquele espaço para debater o agronegócio. O negócio é agro. Teremos renomados especialistas, conhecedores do agronegócio, que estarão discutindo aqui vários assuntos, entre os quais a questão da ovinocultura, a questão da qualidade do leite, culturas de inverno, a agricultura de precisão, a agricultura digital, preservação e conservação do solo e da água, a correção do solo e o aumento da produtividade. Será na sexta-feira de manhã e de tarde e no sábado de manhã esse debate. Entre os shows, grandes nomes da música, como os cantores Teodoro e Sampaio e a voz do cantor tradicionalista Baitaca. É importante também a gente fazer um agradecimento às entidades que nos ajudaram a construir a nossa Expo Jacutinga 2020, em nome da CIP-CDL, Câmara de Vereadores, Emater, agradecer à comissão organizadora, todas as pessoas da administração municipal e aos de fora que contribuíram para que essa feira fosse realizada. Agradecer aos apoiadores, agradecer aos patrocinadores que viabilizaram também essa feira, às pessoas que ajudaram a organizar de alguma forma, agradecer ao público de Jacutinga que sempre apoiou, incentivou, agradecer aos órgãos de imprensa que contribuíram na divulgação desta feira, agradecer também às autoridades, agradecer ao Legislativo e à equipe de governo nossa, que também trabalharam muito para que essa feira fosse realizada. E não só isso, que durante os preparativos para a nossa Expo, a gente também trabalhou para melhorar um pouco a questão da nossa cidade, deixando a cidade cada vez melhor para receber quem vem nos visitar. Sejam bem-vindos a Jacutinga.